Yvonne El Hashem, 29 سنه, chanteuse, comédienne, Lebanon. Meu nome é Susana, tenho 25 anos e venho de Portugal. انا اسمي انس ابو عون, انا من فلسطين, عمري 24 سنه. Sono Salvo, ho 32 anni, vengo da Palermo. Florent Hérochom, j'ai 35 ans. Aliviar o rosto, pagar o meu imposto, disposto a tanto. Quem sabe à miúda brindar a saúde com um copo de vinho. Saudar o vizinho, acender uma vela ao santo. Eu quero a vida pacata, pataca, gravata, sapato barato. Basta na boca uma sopa com pão, com cupom de desconto. Emprego, sossego, renego, chambego e faço de conta. Fatos a nota, nota na conta e a nota de conto. Vou dizer que sim, sim, ser assim, assim. Assinar a Reader's Digest. Haja este sonho, mas de repente acanto em mim. Ter mulher fiel, filho esfado, anel e lua de mel. Em França, aprendo a da dança, descansado até ao fim. Wow. It's a fado. It's a traditional music. Oh, okay. Yeah. But it doesn't sound like fado. It's a happy fado. It's a happy fado. Yes. It's the first time I hear happy fado. Yeah. There's a lot of different kinds of fado. How a fado?